Fala pessoal, tudo bem? Estou aqui para passar um padrãozinho para você dentro da escala pentatônica que pode ser usado em várias outras escalas, ok? Então vou pegar como exemplo o Lá menor, que você pode enxergar como blues ou como outro estilo. E dentro da escala pentatônica padrão, então nós vamos fazer um desenho melódico dentro dessa escala, brincando um pouco com os tons. A gente tem aqui tônica, terceira bemol, quarta, quinta, sétima tônica e assim por diante. Vou pegar a oitava, vou ligar com o sétimo grau e vou pro quinto. Só que aí eu salto uma corda e vou pro terceiro grau. E volto para tônica e sétima. Agora quarto e terceiro. E tônica. Então são grupos de três. Um, dois, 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 três. Com palheta. Você não precisa fazer todas as notas, até porque eu teria que partir da mais grave e ir para mais aguda. Mas são pedacinhos deste padrão que você pode incrementar o teu solo. Por exemplo, mais tempo você ficar dentro deste padrão, mais vai ficar acadêmica a coisa. Então, o meu conselho é: faça fragmentos de um padrão como esse ou de tantos outros que eu vou ensinar aqui para você. Pegue pedacinhos e comece a criar frases. Por exemplo, eu penso numa frase e uso um padrão para ligar uma frase na outra. Se eu tenho uma frase, vai. E a outra frase. Então eu vou usar um padrão para ligar uma na outra. Entendeu? E aí a coisa fica mais interessante. Começa a usar as técnicas que você aprende, não só comigo, mas em qualquer lugar, e usar pedacinhos dessas técnicas. Não ficar uma coisa muito acadêmica, senão você vai ficar, o seu solo vai ficar como? Não fica legal, simplesmente, até porque o blues e a linguagem, a intenção blues, ela vem do coração. Tudo que é técnica, tudo que é artifício que a gente usa, tem que ser usado com sabedoria pra, e dosar bem dosado, né? Para que a técnica possa dar a base necessária para você aplicar aquilo que você quer fazer. A melodia vem em primeiro lugar. Dá prioridade para a melodia e a técnica vai fluir naturalmente, tá certo? Espero que você tenha gostado deste pequeno padrão e vem mais pela frente, tá bom? Deixa teu curtir, teu joinha, curta o canal e indica para os teus amigos também, deixa um comentário para me ajudar, tá certo? Deus abençoe, valeu!